Sejam bem-vindos ao Paulo Figueiredo Show. Olha, os observadores menos atentos, eles podem não estar prestando atenção nas peças em movimento do tabuleiro brasileiro. Nos últimos dias foram muitas, muitas peças em movimento. O tabuleiro em si continua o mesmo, mas definitivamente as peças não estão nos mesmos lugares que elas estavam há meras poucas semanas atrás. De um lado, a gente vê um noticiário da mídia mainstream que está repetindo ao dináusio reportagens diversas sobre um suposto golpe de Estado que estaria acontecendo. E nos últimos dias, nessa direção, para manter esse fogo ardendo na imprensa, o ministro Alexandre de Moraes tornou público o depoimento dos inquéritos risíveis que diriam que o Bolsonaro tentaria dar um golpe de Estado no fim de 2022. E o que, que a gente aprendeu com esse depoimentos? Bom, aquilo que eu vinha noticiando diariamente a todos do Brasil, dentro do programa político mais assistido no país, que é o fato de que o Bolsonaro e o seu entorno sofreram uma enorme pressão para tomar alguma atitude contra os sucessivos abusos constitucionais em curso naquele momento, e ainda em curso até agora, pelo Judiciário Brasileiro. Mais especificamente pelo TSE e mais especificamente pelo ministro Alexandre de Moraes. E eu me refiro aqui, quando eu falo de abusos, à forma como o processo eleitoral foi conduzido, com uma censura sistemática daqueles que se opunham à candidatura do Lula, como uma violação temporária, que obviamente se tornou permanente, dos direitos humanos mais fundamentais que nós temos, dentre eles a liberdade de imprensa, a liberdade de expressão e a liberdade de reunião. Ora, havia consenso na sociedade já no final de 2022. Que o processo eleitoral não havia sido equilibrado, não havia sido conduzido de forma correta. Havia e há consenso de que essas violações são ilegais. Embora muitos da esquerda abracem essas ilegalidades como se elas fossem necessárias para os fins que eles desejam. Olha, havia, havia muitas questões naquele momento, em 2022, que nunca foram. Propriamente respondidas. E quando as perguntas foram feitas, de que forma respondia o judiciário? Ora, respondia com ameaças, com multas multimilionárias, 22 milhões, e com a pressão do Estado policial. A ameaça de parar nesse tal desses inquéritos das milícias digitais, esse saco de gatos que hoje o Estadão publicou um editorial pedindo que chegue ao fim. A gente não precisa chegar nem nas urnas entre si, em si. Até hoje a gente não tem resposta, por exemplo, do Radiolão. Até hoje a gente não sabe por que, que aquele servidor do TSE foi escoltado para fora do prédio e depois pediu proteção à Polícia Federal. A gente não sabe o que, que o TSE achou dos pedidos das Forças Armadas para segurança do nosso sistema eleitoral que eles classificaram como urgentes em uma carta assinada pelos comandantes das três forças. Inclusive esse Batista, que agora posta de defensor da democracia, e o tal do Freire Gomes, que, disse que, que disseram que ameaçou prender o Bolsonaro. E tem muito mais coisa que a gente não sabe. E aqueles que nos revelavam qualquer coisa, esses passaram a ser perseguidos de forma implacável. Então, o que podia ser feito diante dessa situação? Da situação que nós estávamos no país em novembro e dezembro de 2022. Ora, nós não sabemos. E o que está ficando claro agora é que ninguém sabia o que podia ser feito. Mas as perguntas na época foram feitas e os cenários foram avaliados, inclusive pelos militares da tropa e do alto comando do exército. Como eu, aliás, noticiei fidedignamente em cada vírgula. A todos vocês naquela época. Essas opções do que fazer também foram levadas ao então presidente Bolsonaro, que naquele momento, eu tenho certeza, avaliou cada uma delas. E aí uma disputa interna se iniciou. Alguns militares passaram a pressionar o presidente a não tomar atitude nenhuma. Alguns desses foram movidos pelo carreirismo, outros movidos. Pelos interesses internacionais. E possivelmente, aliás, melhor dizendo, acho que todos eles foram, pelo menos, motivados pelas pressões internacionais vindas do próprio governo americano. Isso não é teoria da conspiração. É, o Financial Times, numa reportagem intitulada A Discreta Campanha Americana para Salvar as Eleições Brasileiras, eles contam. E se orgulham, se orgulham desse feito. Vocês podem procurar a reportagem, ela está aqui. A discreta campanha para defender as eleições do Brasil, publicada pelo Financial Times, pelo Michael Scott, pelo Michael Pula e pelo Brian Harris. Esse último em São Paulo. Essa reportagem está disponível para todos. Para absolutamente todos. E o que, que ela diz? A reportagem diz: vocês podem procurar aqui, e diz em tom de comemoração, que as eleições não foram contestadas seriamente como resultado de uma campanha de pressão silenciosa que durou um ano por parte do governo dos Estados Unidos para instar os líderes políticos e Militares do país. Isso não é brincadeira. O país mais poderoso do mundo resolveu mandar funcionários de alto escalão para pressionar até mesmo os militares brasileiros. Que no final das contas, em bom português, arregaram. Eu volto a dizer, essa pressão relatada pelo Financial Times. Ela não é teoria da conspiração. Uma outra publicação de esquerda comemorava, ou melhor, como a gente diz lá no Rio, tirava onda ao contar como essa pressão foi obtida originalmente. Está aqui, reportagem da revista Piauí, Piauí do UOL veículos de extrema esquerda. Tá aqui. Diz a reportagem se vocês procurarem, o Brasil sozinho não tinha capacidade de conter aquele abre aspas golpe, e só uma pressão internacional contundente poderia impedir que o pior acontecesse na reta final da disputa eleitoral. O pior para eles é claro, seria a reeleição do Bolsonaro. E qual foi o resultado dessa ação? Ora, além de uma pressão de bastidores, segundo a reportagem ainda, uma série de iniciativas parlamentares, cartas, moções, segundo a reportagem, declarações, manifestações com os mais diversos nomes, nas quais a Câmara e o Senado dos Estados Unidos pediam que o presidente Joe Biden pressionasse o Bolsonaro para que ele não desse um, abre aspas, golpe. E a gente vai voltar ao significado de golpe. A carta mais contundente nesse sentido, diz a reportagem, foi assinada por 39 parlamentares, todos da extrema esquerda americana, e pediu que Biden deixasse inequivocamente claro para o presidente Bolsonaro, seu governo e as forças de segurança que o Brasil se encontrará isolado dos Estados Unidos e da comunidade internacional da democracia. Outra palavra que perdeu o seu significado. E a Santa Confessa, tá tudo aí. Leiam a reportagem da Piauí, que é de abril de 2023. Tudo articulado por uma agência de lobby político Regionalmente financiada por diversas ONGs de esquerda, que é o Washington Brasil Office. Entrem no site do Washington Brasil Office. Vocês vão ver que o que a direita está fazendo agora, de forma incipiente, com meu esforço quase solitário, a esquerda faz de forma institucional, há 40 anos, com uma tonelada de dinheiro. E deu resultado? Claro que deu resultado, seja qual for a motivação. Dos militares pela inação, ela aconteceu. E obviamente não ajudou o fato de que o líder do país, naquele momento, estou falando do presidente Bolsonaro, ele tivesse recolhido em silêncio, choroso, depressivo, porque foi confrontado com a realidade de que o Lula tinha muito mais voto do que ele imaginava e o que o seu entorno jurava que teria. Então, ali naquele momento, sem liderança política e sob impressão internacional, os nossos militares certamente não tomariam sozinhos qualquer atitude para garantir os poderes constitucionais, como é a atribuição constitucional deles. Nesse cenário, naquele cenário, fizeram a festa os que não queriam, ou melhor, os que queriam, mesmo que o Lula assumisse. E eu dei nome aos bois. Todos os militares que eu citei à época, que se opunham a qualquer tipo de ação, foram regiamente compensados e hoje, claro, não fazem parte do inquérito do suposto golpe. Alguns, como o Batista, que eu me recuso a dizer a patente, porque não merece a patente que obteve, ainda acusa os companheiros falsamente, ele sabe. Agora, o mais proeminente deles, o general Tomás, se tornou, como eu antecipei meses antes, o comandante do exército do Lula. Ora, segundo fontes, fontes do próprio exército, o general Tomás se encontra ocasionalmente com Alexandre de Moraes? Teria se encontrado na sua casa pouco antes da operação da Polícia Federal contra esse suposto golpe? Por quê? Que assuntos tem o ministro do Supremo Tribunal Federal para conversar com o comandante do Exército? Na casa deles, fora da agenda oficial. Ora, por que estaria o nosso comandante do Exército se encontrando, por exemplo, na semana passada, foi o que me disseram, com a Andréa Sadida, Globo News? Ou, ainda... Encontrando hoje, às nove e meia da manhã, o general Echegói, que comanda uma ONG globalista fundada por um dos maiores doadores de campanha do Lula. Ora, todas essas informações que eu recebo de fontes críveis, bem mais checadas do que o tal do laptop da Abin, que a Daniela Lima dizia que foi encontrado na casa do Carlos Bolsonaro, e obviamente não tinha, não tinha sido. Faz, faz, tudo isso faz parte do meu trabalho. O bom jornalista tem fontes e checa as fontes. Nem sempre acerta. Fontes erram, fontes mentem, mas eu acho que eu tenho acertado bastante. E expor ao público esse tipo de acontecimento, o acontecimento de bastidores que não querem que você saiba. Isso não configura nenhum tipo de incitação ou qualquer tipo de ilegalidade. A verdade não pode ser incitadora por si só. E foi isso que eu fiz em 2022. E é o que eu vou continuar fazendo sem aceitar intimidações, inclusive jurídicas. Mas então, teria havido realmente a cogitação de um golpe de Estado em 2022? O segredo para responder essa pergunta está na definição da palavra golpe. Todos os depoimentos e documentos encontrados, as tais, abre aspas, minutas de golpe, falam em instrumentos constitucionais. Instrumentos constitucionais, como GLO, garantia da lei da ordem. Estado de defesa e estado de sítio. Ora, quem diz isso? Ora, quem diz isso é a própria assessoria de imprensa do STF ou Globo. Tá aqui. Bolsonaro apresentou hipóteses, hipóteses, cogitou, fase GLO, estado de defesa e de sítio. Diz o ex-comandante do Exército APF, o tal do ex-comandante que diz que mandou prender o Bolsonaro, que ameaçou prender o Bolsonaro. Ora, Ameaçou prender o presidente por ele ter criado hipóteses de instrumentos constitucionais? Por que, que não prendeu? Ou será que essa história é mera ladainha? Porque, convenhamos, general Freire Gomes, nós sabemos que a sua postura naquele momento era muito dúbia. Era uma no cravo e uma na ferradura. Não é verdade? Então, segundo a imprensa, a apresentação de documentos de GLO, estado de defesa e estado de sítio, alguns dos quais precisam passar pelo Congresso, exigem a convocação do Conselho da República? Isso é golpe? Então, segundo a imprensa, um golpe é qualquer ideia que impedisse o Lula de chegar ao poder, mesmo que essa ideia fosse constitucional e seguindo o trâmite legal. Ora, então qualquer forma de eleição é automaticamente legítima? Eu pergunto a vocês, caso alguém Tente usar os mecanismos institucionais para impedir que o Maduro seja reeleito na Venezuela numa eleição fajuta. Essa pessoa vai dar o golpe? Então, todos os desmandos e violações por parte do Alexandre e companhia, verdade, não é sozinho, mas que eu repito, são consenso na sociedade consenso no meio jurídico esses desmandos e violações. Eles deveriam ser permitidos? Caso contrário, isso seria um golpe? E muitas ideias foram ventiladas em um momento onde todo mundo estava querendo contribuir. Eu imagino como é a posição do presidente. Um monte de gente chegando dizendo eu tenho a solução. Eu mesmo, pessoas vinham até a mim falando: Paulo, eu tenho uma solução, eu tenho a solução, manda isso para o presidente, algo que eu sempre me recusei a fazer. Porque a verdade é que ninguém naquele momento tinha uma clara ideia do que deveria ser feito. E o motivo para isso era muito simples. Nós estamos em mares, estávamos em mares nunca antes navegados. Mas eu confesso a vocês, em momento algum, com todas as informações de bastidores, com todas as fontes que eu tinha, em momento algum, eu cheguei a ter conhecimento de qualquer plano efetivamente para um golpe. E eu alertei ainda, publicamente para todos vocês, eu seria favorável a ações constitucionais para restituição dos nossos direitos naturais e da democracia. Mas se houvesse um golpe que levasse os militares ou até mesmo o presidente Bolsonaro ao poder sem eleições. Eu me tornaria imediatamente uma oposição a esse tal regime. Ora, imagina. Quem seria o nosso interventor militar? O general Freire Gomes? Esse mesmo? Chamado de cagão pelo Braga Neto? Deus me livre! Esses militares do alto comando, metade melancia, esses seriam nossos interventores? Deus me livre! Ninguém aqui defende mais os direitos naturais que nós temos do que eu. Acho que ninguém conhece melhor as ideias modernas e iluministas do que eu. Bom, talvez alguém conheça melhor do que eu, mas poucos defendem como eu. E a esquerda, ela usa essa palavra golpe com total liberalidade. Lembrem, segundo eles, o Temer, Michel Temer, deu um golpe contra a Dilma. O Bolsonaro daria um golpe a qualquer momento durante o seu mandato, segundo tantas reportagens de jornais. E agora o Lula diz que o Bolsonaro não deu um golpe porque era covarde. Quase que como se dissesse que, se fosse ele, teria feito. Ora, talvez porque a Dilma Rousseff também chamou o comandante do exército, com intenções bem menos nobres no coração, o general Vilas Boas, para tentar chamar uma GLO e impedir que ela caísse. Esses mesmos caras dizem que o 8 de janeiro teria sido uma tentativa de golpe. Ou seja, a palavra golpe é mais uma que perdeu completamente seu significado. O que é o golpe? O golpe para a esquerda é simplesmente quando eles não estão no poder. E a palavra é meramente um chavão, um xingamento. Só que alguém esqueceu. De avisar o ministro Gilmar Mendes, que apesar de ter condenado dezenas de brasileiros do 8 de janeiro por abolição violenta do Estado de Direito e outros crimes do tipo, admitiu em uma entrevista em Portugal, que viralizou nos últimos dias, que não houve tentativa de golpe no 8 de janeiro. Vamos ouvir. O ministro do Supremo Tribunal do Brasil, Gilmar Mendes, considera que não existiu uma tentativa clara de golpe de Estado no passado dia 8 de janeiro. Ainda assim, declarações ao Jornal 2, da RTP2, o juiz disse acreditar que os vários ataques foram preparados ao longo do mandato de Jair Bolsonaro. Não houve de forma muito clara, não se pode dizer, uma tentativa de Golpe, não houve quem quisesse assumir o poder. Ocuparam é, o... opa, não houve quem quisesse assumir o poder. O Supremo Tribunal Federal ocuparam o Palácio do Planalto e ocuparam parte do Legislativo. Mas de qualquer forma causaram um imenso tumulto como nós. No... Uh -huh. Pessoas que não queriam ocupar o poder, o que é óbvio, porque elas não detinham de nenhum meio para isso, mas causaram um tremendo tumulto. Que sincericídio é esse, Gilmar? Nós estamos a ver e estamos a discutir, inclusive, é, no exterior, aqui em Portugal. Hum, discussão no exterior. Articulação internacional, né? ...em outros sítios... Em outros sítios. Outros sítios, para quem não fala o português de Portugal, são outros lugares. Então vamos tentar entender a história. O ministro do STF condenou por golpe aqueles que ele diz que não tentaram golpe. Já o Bolsonaro quase deu o primeiro golpe constitucional da história. Mas o Lula diz que não o fez porque foi covarde. Agora existe um inquérito para apurar a cogitação desse golpe constitucional, que é julgado pelo ministro, nomeado por Michel Temer, que por sua vez assumiu o poder através de um golpe, segundo o PT. E o mais curioso é que ninguém comenta que quem deu o verdadeiro golpe assumindo poderes ditatoriais, restringindo direitos humanos, inclusive bypassando o Congresso, incitando a população à revolta. É justamente quem comanda o tal do inquérito para apurar um golpe. O que é golpe, então, não é golpe. E o que não é golpe, é golpe. E se você não entendeu nada, é porque o objetivo é exatamente esse. Nesse caos de conceito, não tem ordem jurídica, por definição. E aí fica aberto o espaço. Para usar outra palavra desvirtuada, democracia, para fazer o oposto do objetivo da democracia, que é perseguir o opositor político. O objetivo final, é claro, já está declarado até pela Janja, é a destruição do que eles chamam de bolsonarismo, coroados, coroado pela prisão do Bolsonaro que por sua vez só não aconteceu até agora por uma questão de clima como diz inclusive o energúmeno pai o, e... o energúmeno não ministros do STF eles citou BOL aqui consideram não haver clima para prisão imediata de Bolsonaro eu descobri isso pelo tweet do meu querido amigo Dr Marcelo Ribeiro Clima. E eu espero que agora muitos do que, dos que criticavam entendam o efeito do povo nas ruas. Que eu pedia desde o início do ano passado. Eu espero que as pessoas passem a entender agora o efeito de pressões internacionais. Resolvem o problema? Não. Mas mudam o clima. Por enquanto. Porque não está resolvido. A Receita Alexandrina, para. Criar o tal clima tem dois lados. O indiciamento por inquéritos estúpidos, como os da joia ou o da vacina, que acabou de correr, aliás, esse indiciamento. E o segundo lado é a prisão, o desgaste de todo mundo no entorno, mantendo essa ideia de golpe, golpe, golpe nos noticiários, indo atrás daqueles que tiveram qualquer ousadia de cogitar um obstáculo. A implementação desse regime autoritário. E não tem ninguém a salvo. De assessores a políticos. De jornalistas a generais. O Felipe Martins continua preso, mesmo tendo comprovado que a sua prisão foi ilegal com prova e declaração da companhia aérea dizendo que ele viajou para Curitiba, sei lá na ocasião. E que, portanto, não teria ido para os Estados Unidos, que foi a base da sua prisão, e com recomendação da própria PGR pela sua soltura. Isso já persiste há semanas. Com base em quê? Com base em quê é feita a manutenção dessa prisão preventiva? Ora, a mera vontade alexandrina. E os rumores sobre as ações contra o general Heleno inundaram a imprensa e agora segundo várias outras reportagens de jornal, você pode ver aqui algumas no canal do Paulo, no, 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 no site do Paulo Figueiredo Show outro general respeitado do exército, dessa vez o Braga Neto são alvos, é alvo é o grande alvo estou e não tarda porque essa reportagem foi retirada do Globo do, acho que da Bela Megali, se eu não me engano. E no dia seguinte, hoje, já vem uma reportagem com vazamentos do inquérito para a CN Brasil. Braga Neto atuava em frente política militar e de milícia digital para o golpe, dizem investigadores. Os investigadores estão dizendo o que aconteceu antes e vazando para a imprensa. Para quê? Para mudar o clima para gerar o desgaste. Enquanto a imprensa faz esse papel, a censura a jornalistas não alinhados com o regime, ela permanece e só aumenta. Quem está no Brasil morre de medo, mede as palavras, e quem está fora, como eu, sofre o que nos Estados Unidos se chama de repressão transnacional. Vai ter uma lei no Congresso dos Estados Unidos agora para lidar com repressão transnacional, que é algo. Que o regime chinês faz nos Estados Unidos. A lei não era para combater o que o Brasil faz, é para combater o que a China faz. Mas o Brasil certamente vai poder ser enquadrado nessa repressão transnacional, na forma como a lei está tramitando no Congresso aqui. Ora, as minhas redes continuam inexplicavelmente censuradas no Brasil há quase um ano e meio. O meu passaporte brasileiro continua cancelado. As minhas contas ban bancárias continuam congeladas. Todas. Não tenho condições de fazer um Pix de 10 reais para vocês. E as tentativas de me intimidar juridicamente, elas permanecem. No ano passado colocaram o meu nome no inquérito das joias, por re... pelo crime de residir em Miami e ter o telefone mencionado pelos assessores do Bolsonaro um passando para o outro. E nesse ano, a novidade foi a emissão até de medida cautelar, pelo que noticiou a imprensa, me impedindo de conversar com fontes, incluindo o ex-presidente Bolsonaro. Essa acusação é o crime de ter reportado corretamente o que acontecia nos bastidores militares. E tudo feito de forma marginal, ou seja, margem da lei, sem qualquer tipo de notificação, intimação para depor, nem nada. As medidas cautelares excedem as penas que eu teria caso fosse condenado por incitação. Que, obviamente, não houve. E para que, que serve tudo isso? Por que, que botam o meu nome dentro do inquérito, mesmo sabendo que não vai dar em nada, mesmo sabendo que não tem condições de fazer isso valer nos Estados Unidos, etc? O objetivo é qual? O objetivo é me calar e mandar recado para outros jornalistas. E eu vivo avisando: não vai dar certo. A prova disso é que eu estou aqui no ar, liderando a audiência? Deixa eu ver se estou liderando a audiência. Ah, mas liderando muito. 13 mil pessoas nos assistindo, 8.100 na Jovem Pan, 9.800 na CNN Brasil, mamãe, já liderando, com, brinco com o chicote debaixo do braço, olhando para os cavalos de trás. E vocês acham que vocês vão me intimidar? E não é só a mim. Você tem algo que a história do Alan dos Santos ensinou, como eu antecipei, aliás, há dois anos, é que os devaneios do Xandaquistão não. Colam nos Estados Unidos. Não colam. Ora, aqui nós temos problemas com as ideologias, no judiciário e tal, mas não é nem perto do que existe no Brasil, onde há um ditador supremo que pode fazer o que quiser. E foi por isso que os Estados Unidos negaram a extradição do Alan. É por isso que os Estados Unidos negam que as medidas cautelares emitidas por um juiz megalomaníaco de uma república de bananas. Tem a validade aqui. Ora, hoje, está no Congresso dos Estados Unidos, uma novidade para vocês. Hoje, hoje. Está no Congresso dos Estados Unidos o diretor da Interpol em Washington. Uma das perguntas que o Congresso dos Estados Unidos vai fazer a ele, deve fazer a ele, não sei se já fizeram, que eu estou aqui fazendo o programa e, e no ar, mas é sobre justamente o judiciário brasileiro colocando criminosos políticos. Na lista de difusão vermelha da entidade. Eu não considero sequer improvável que, muito em breve, as ordens do Alexandre deixem de entrar automaticamente na lista de difusão vermelha da Interpol. Que é o que acontece, por exemplo, com a ordem de outros ditadores, como o Maduro. Ora, o Maduro coloca o nome de um opositor político na lista da Interpol, aí muitas vezes a Interpol retira. Nós, inclusive, conhecemos. Estava lá conosco em Washington, um que passou exatamente por essa situação. E o caso do Alan ele é simbólico. Ele é simbólico. Ele é um desses onde o abuso foi tanto que ele ocasiona uma pequena virada de pensamento. Ora, até o Mário Sabino, ex-antagonista, escreveu, acreditem se quiser, no Metrópolis. Uma coluna lúcida, que eu, eu gosto de elogiar quando alguém faz uma coluna lúcia Os devaneios autoritários contra o Alan dos Santos são inúteis. A conversa entre brasileiros e americanos sobre o caso de Alan dos Santos foi um choque de culturas, talvez até de civilizações. Aí ele começa aqui. O blogueiro bolsonarista Alan dos Santos é uma figura execrada. Ele mente, difama e calunia, e eu acho interessante porque o Mário Sabino está difamando o Alan enquanto reclama de difamação, mas talvez ele não tenha percebido essa dissonância cognitiva, mas ele mente, difama e calunia, tem vocabulário imundo e os seus modos causam ascos. Dá para ver que aqui o nojinho do, do Mário Sabino contra o Alan é estético. Né? Fui alvo dele, assim como fui e voltei a ser alvo de outra gente asquerosa, os blogueiros petistas. E, e eu já falei aqui em vários momentos, falo publicamente, eu não concordo com a forma como o Alan muitas das vezes se manifesta. O Alan é um cara de muito coração e às vezes se manifesta com ímpeto e ataca pessoas até que não mereciam ser atacadas. Foi o caso, por exemplo, do Glenn Greenwald. Mas por outro lado, essa figura coração teve a humildade de pedir desculpas ao Glenn e talvez pedisse até, eu não sei qual foi o caso com o Mário Sabino, talvez até pedisse desculpas a ele. O ministro Alexandre de Moraes quer prender Alan dos Santos, mas ele fugiu para os Estados Unidos. Os repórteres de Mariana blá, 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 noticiaram que no segundo semestre do ano passado, ou seja, essa história se tornou pública agora, e eu vazei ela duas semanas atrás, porque eu tive conhecimento, mas eles noticiaram agora que no segundo semestre do ano passado, agentes do FBI da imigração americana vieram ao Brasil para discutir um assunto com representantes do Ministério da Justiça da Polícia Federal. Eu não sei se a história foi bem essa, mas é assim que foi reportado. As autoridades brasileiras exibiram um vídeo legendado em inglês com as falas do Alan dos Santos pregando golpe. De novo, o que é golpe? Né? Para irritação dos brasileiros, um dos americanos disse que não havia crime ali, só palavras. Por quê? Porque aqui nos Estados Unidos, até um golpe você pode pedir, falar. O Alan dos Santos é acusado no Brasil de crimes de opinião, que os americanos julgam ser apenas um exercício da liberdade de expressão. Não será possível extraditá-lo, portanto, pela sua boca suja. Os americanos concordam, no entanto, em dar continuidade ao procedimento de repatriação do Alan dos Santos pelas acusações de lavagem de dinheiro e formação de organização criminosa. Enviaram questionamentos às autoridades brasileiras, mas não obtiveram resposta. De acordo com os repórteres. O processo está parado no STF. E aí, a, o, o Reinaldo Azevedo rasgou a calcinha, ficou louca no programa dele, dizendo que isso é uma interferência com o Brasil. Ora, Reinaldo, não é. É o cumprimento da lei. Só que, ao contrário do que você pensa, a lei não muda de acordo com as suas conveniências, não. A lei é a lei. Então, o um homem que escreveu O País do Pet, dos Petralhas. Muda de posição e passa a ser o grande defensor do Lula. Aqui não é assim, não, querido. A lei não muda assim. Por mais cambalhota que você possa dar. Continua o Mário Sabino. Enquanto isso, o Alan dos Santos parece ter pedido o asilo político nos Estados Unidos. De fato, pediu. A minha aposta é que conseguirá. Correto. A menos que haja provas robustas de crimes cometidos por ele, que, que os crimes cometidos por ele não seja opinião. Pelo jeito, essas provas robustas existem até o momento. É o caso se perguntar se existirão algum dia. Ora, tem quanto tempo de pedido de prisão do Alan? Dois anos. Até agora não conseguiram apresentar provas para os Estados Unidos com tanta prioridade que o Alexandre dá para o Alan. Eu vou dizer para vocês por que isso não acontece. Porque não existem. Porque a conduta do Alan dos Santos jamais seria considerado lavagem de dinheiro. E é para isso, como diz um vídeo muito bom do Dr. Ives Gandra, circulando na internet, não vou colocar aqui por uma questão de tempo, já estamos com o Gerson Gomes aqui pra, esperando para entrar. É por isso que essa extradição nunca vai acontecer. Como, aliás, eu antecipei antes de todo mundo. o encontro entre autoridades brasileiras e americanas foi um choque de cultura talvez de civilizações de um lado o Brasil do, do lado do Brasil tem-se uma visão de que a liberdade de expressão sobre, visão sobre liberdade de expressão que de restritiva passou a ser francamente autoritária do, eu digo que há é um consenso do lado dos Estados Unidos a visão é que a liberdade de expressão deve ter garantias absolutas seja para o bem como para o mal nos Estados Unidos cabe à sociedade. Isso não diz é iluminismo, pô. Nos Estados Unidos cabe à sociedade depurar a boa opinião da opinião deletéria. Se a sociedade não faz, cabe a ela, será a ela arcar com as consequências e quem sabe aprender com isso. Ninguém tem o direito de tutelar a liberdade de expressão, que o Flávio Dino diz que é uma falcatrua e que o Alexandre acha que tutela, dizendo que não é liberdade de agressão, que ele repete em todas as suas sentenças, mas não existe em lei nenhuma. Preceito fundamental que hoje, com Donald Trump, passa por uma prova de fogo. A história de sucesso dos Estados Unidos aponta que o caminho deles é o correto, deles dos Estados Unidos. Com todas as dores que implica, e de fato implica. Como eu gostaria que acabassem as fake news que rolam por WhatsApp. Senador dos Estados Unidos já desembarcou no Brasil para prender Alexandre de Moraes. Lula encontrado na, na fronteira com cocaína. Essas coisas que meu pai recebe por WhatsApp. Essas maluco. Mas só esse bom jornalismo tem condições de resolver essa questão. Só esse bom jornalismo. Mesmo que as opiniões dele sejam inconvenientes conforme resumiu o advogado André Marcília, um dos maiores especialistas em liberdade de expressão, o episódio envolvendo a aula dos santos mostra que os americanos têm critério. Para eles, historicamente, expressar-se sem uma ação é um mero uso da palavra, coberta pela primeira emenda da Constituição. Sob a, sobre a qual eu me encontro? Eu estou sob jurisdição americana. Portanto, todas as ações contra mim violam a jurisdição sob a qual eu me encontro. Eu estou efetivamente estudando medidas jurídicas em Corte Federal Americana para reverter as ações no Brasil, uma vez que eu não tenho acesso ao devido processo legal no Brasil. Só não entrei ainda porque o custo desse negócio é muito grande. E no momento eu estou tentando me reestruturar aqui, faz parte do sucesso da asfixia financeira deles. Como eles dizem aqui, como o Brasil não temos critérios, deixamos juízes e governantes no dizerem o que devem ser nossas liberdades. Perfeito! Qualquer democracia que se preze não deixa exclusivamente na mão das suas autoridades o critério para estabelecer essas liberdades, como o burocratazinho da Anatel, que passa a ter poder de polícia para derrubar perfis de rede social. Como eu disse no início, o blogueiro. Bolsonarista Alan do Santos é cravo, assim como blogueiros petistas. O problema não é eles existirem, é existir gente que os ouça. Contra esse fato inescapável, da realidade, os devaneios autoritários são inúteis e perigosos. Porque quem quer nos calar, essa parte é muito importante, porque quem calar um, quem quer calar uns poucos termina querendo calar todos. Eu digo sempre: começou com Oswaldo Eustáquio aqui na, nesse extremo. Terminou com o monarque na esquerda. Ou melhor, nem terminou ainda. Nem terminou ainda. Isso que o Mário Sabino escreveu é apenas o óbvio. Mas como a gente está vendo no questão, o óbvio se tornou loucura. E é claro que isso não vai durar. Não é possível que eles não percebam que isso é. que o fim disso é inevitável. Mas as peças estão se movimentando. Mais e mais vozes no Brasil estão entendendo que o Alexandre foi longe demais. A gente pode ver aqui, por exemplo, a reportagem está no, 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 no canal do Paulo Figueiredo Show. Deixa eu botar aqui em português. Estadão defende a conclusão do inquérito das milícias digitais no STF, pendente há três anos. Ora, e o das fake news, pendente há cinco? Então a imprensa passa a ter que começar a criticar, mesmo que timidamente, o governo Lula, o regime do Alexandre e a turma do Deixa de Cismo está ganhando cada vez mais força no STF. Não é coincidência essa história de não há clima para prender o Bolsonaro. Ainda, os resultados econômicos dessa política aloprada do PT eles estão se aproximando também de forma inexorável. Qual que vai ser o déficit do Brasil em 2024? 300 bilhões? Ano passado eu projetei 200, foi 230. Eles prometiam zero. Prometiam um déficit zero para esse ano. Agora já estão falando em déficit de 100 bilhões. Eu projeto 300. Errei por pouco no ano passado. O Congresso Brasileiro ainda está acuado, mas está louco para agir. O clima no Congresso Brasileiro hoje é muito diferente do que era quando o Daniel Silveira teve a prisão dele confirmada. Eles podem ter medo, mas quando eles virem a primeira oportunidade de agir, vocês podem ter certeza que eles vão agir. E a comunidade internacional, a mesma comunidade internacional que garantiu o regime alexandrino, como nós vimos no programa de hoje, garantiu o Lula na presidência, ela está se conscientizando do que está acontecendo. E mais, o tabuleiro de lá também está mudando. A direita teve votação recorde em Portugal com Chega. Não sei se vão ter novas eleições, parece que sim. É capaz do Chega ficar ainda maior. A expectativa é que tenha um crescimento gigantesco nas eleições europeias em junho. A Argentina já mudou e deve passar a exercer pressão contra as violações das liberdades no Brasil. Também estamos vendo como fazer isso da melhor forma. Talvez para o OEA. E nos Estados Unidos, aqui nos Estados Unidos, o Donald Trump, que teve com o Eduardo Bolsonaro pela segunda vez em apenas duas semanas, parece que o Laranjão vai voltar. A primeira das vezes eu estava com eles, a segunda eu estava no Congresso nos Estados Unidos, não pude ir. O Congresso, aliás, que deve realizar no próximo mês, não uma, mas talvez duas audiências sobre o Brasil. Esse Congresso que deve ganhar mais republicanos em novembro. Os republicanos também devem conseguir ganhar, recuperar a maioria no Senado. É um risco para a esquerda danado, porque vai ter possivelmente um alinhamento nos Estados Unidos dos republicanos tendo a presidência, a Câmara e o Senado. Ora, até o Elon Musk está questionando as decisões do STF brasileiro nos últimos dias. E enquanto isso, todas as ações alexandrinas e com a colaboração da imprensa não tiveram nenhum efeito em desgastar a popularidade do Bolsonaro. Ele está inelegível, é verdade, e é improvável que isso mude, mas qualquer candidato ungido por Bolsonaro, um dos seus familiares, por exemplo, seria imbatível em 2026, mesmo com as eleições sujas. Como eu disse, as peças. Estão em movimento. Está na hora da gente jogar. E no programa de hoje, nós temos uma entrevista com o coronel Gerson Gomes sobre a situação em Cuba e no Haiti. Eu peço a você para cravar o dedo no like, se inscrever nos canais, porque eu gosto de liderar a audiência. Peço você também para mandar esse vídeo para um amigo ou para um inimigo, de preferência um inimigo, porque esse aqui é o Paulo Figueiredo Show. Figueiredo Show. Eu quero chamar o Coronel Gerson Gomes para falar sobre o Haiti e Cuba, porque ele é uma das pessoas que mais conhece sobre esse assunto e isso precisa ser explorado. Mas eu quero, antes, voltar com um negócio importante aqui. Como eu disse, nós começamos a fazer agora, em termos de articulação internacional, o que a esquerda faz há 40 anos. o meu objetivo é muito simples: é utilizar a verdade com um V maiúsculo para criar uma consciência nacional e internacional. Para ajudar a libertar o Brasil, porque eu não vejo outro caminho. E é para isso que existe o Paulo Figueiredo Show, e é para isso que eu passo também tanto tempo denunciando a ditadura brasileira no exterior. Ontem, boa parte do meu dia foi apresentando sugestões para o Brasil Democracy Act, que o Congresso americano vai apresentar. Vamos ver qual vai ser o conteúdo. E também discutindo novas datas, locais para essa tal audiência sobre a ditadura do Brasil que deve acontecer no Congresso aqui. E claro que isso vem com um custo muito alto. Que foi esse que eu relatei? O grau de intimidação jurídica e asfixia financeira contra mim, eles são absolutamente implacáveis. Então, como é que você pode arregaçar as mangas e ajudar? Bom, a única forma de você fazer isso hoje comigo é você me apoiando diretamente para que eu continue fazendo o meu trabalho. Eu tinha o meu Locals, o Alexandre recentemente pressionou o Locals para me retirar, o Lucas acabou saindo do Brasil por conta da pressão do Alexandre, com isso eu perdi aí a minha receita com apoiadores. Eu abri minha própria plataforma e hoje você pode me apoiar diretamente. E tem duas formas de você me apoiar. A primeira é o apoio básico com 7 dólares por mês, que com o desconto que tem no cupom aqui, o cupom de desconto que tem na descrição, ele cai para pouco mais de cinco dólares por mês. E, em troca que eu posso oferecer, já que eu não, não tenho como oferecer o meu corpinho, embora eu esteja pensando em abrir um OnlyFans igual o Alan, é, o que eu posso oferecer é o conteúdo exclusivo, inclusive a minha newsletter, que está ficando pronta em breve, e um desconto para 50% dos meus cursos. E muita gente pediu uma Turma Nova do Fim da América. E é uma pequena contribuição, é menos do que uma promoção do McDonald's por mês, por pessoa. É, quase qualquer um pode apoiar com esse valor, exceto se a pessoa estiver passando, passando necessidade, aí eu, eu peço que não apoie, mas. Nós estamos aqui com, nesse momento, 14 mil pessoas nos, ao vivo, no ar, nos assistindo. É, no final, mais de 100 mil pessoas vão ver esse programa. E se eu tiver uma parcela aí de 5% me apoiando, já dá para pagar as contas, já dá para pagar as, a equipe, etc. Então, eu, eu, às vezes eu me pergunto, será que 95% da minha audiência, mais, né passa a necessidade? E eu acho que não. Então, talvez esse pessoal só não esteja engajado, e daí vai dar consciência de cada um, só depois de um não reclamar da situação do Brasil, eu faço apelo. A outra modalidade, é para aqueles que estão numa condição financeira melhor. pessoal que viaja, tem tênis caro, relógio, aqueles que estão prosperando, e Deus os, os abençoe. Eu acho que Deus é o Deus da prosperidade. Eu quero prosperar e quero que as pessoas prosperem, quero que esses prosperem. A gente é amante do capitalismo, tem muito patriota brasileiro prosperando, e é justamente a esse que eu convido a possibilidade de se tornarem meus patronos golds com uma contribuição maior de 49 dólares por mês. Essa é a turma com quem eu interajo todos os dias. A gente tem um grupo de WhatsApp só nosso, eu estou lá lendo, sendo pautado, interagindo com eles. É só gente alto nível e todos os meses nós temos uma reunião. Vamos passar a ter uma reunião de zoom, a primeira deve acontecer já nesse mês. Então, se você quer garantir o meu trabalho, entra no link da descrição e escolhe a forma de me apoiar de acordo com a sua possibilidade. 5 dólares com cupom de desconto, ou uh, um pouquinho mais caro, 49,99 dólares. Por mês, que Deus ilumine o seu coração. Bom, vamos falar. Quero reservar aqui eh, pelo menos os 15 minutos finais do programa, para agradecer a, a presença do meu amigo, companheiro de todos os domingos de Igreja e de Estudo Bíblico Racional, eh, e ex-companheiro de Jovem Pan, Coronel Gerson Gomes, para falar sobre a situação do Haiti. Porque a razão pela qual eu trago ele aqui é porque eu vi muito pouco sobre isso bem explicado na imprensa brasileira. É um assunto que chama atenção, passa por canibalismo e também a ilha vizinha uh, do Haiti Cuba passou por também passando por um, um turbilhão. Gerson, é, boa boa tarde, desculpa a demora para te colocar no ar, acabei falando demais. Mas eu, eu queria te perguntar o que está que acontecendo? Explica para as pessoas de forma leiga aqui o que está que acontecendo no Haiti, onde você serviu por tanto tempo. Então, Gerson, você está no mundo, não sei se é pelo meu lado ou pelo seu. Acho que é pelo Eu seu. que me mutei aqui, desculpe. Boa tarde a você, Paula, a sua audiência, fantástica, né? Uma vez mais aí, quebrando os recordes né, de pessoas online. É, seria muito bacana se o, se o Luiz Inácio conseguisse aí 10% da tua audiência, mas ele não consegue. Mas vamos lá. O Haiti, é, eu conheço bem a situação do Haiti e entendo essa situação porque eu estive lá em duas oportunidades distintas eu estive antes do terremoto deixei o Haiti em 2009 redondinho é, depois da missão é, realmente exitosa da, da Minustah é, escola de magistratura funcionando a segurança já no em todas aquelas aqueles bairros pobres favelas é, Porto Príncipe uma capital com 2 milhões de habitantes Ainda com pobreza, mas com emprego retomado, atividade econômica, turismo, tudo funcionando realmente. Era, é, eleições do Senado foram feitas, e é, já eleições presidenciais marcadas para 2010, tudo, tudo realmente estabilizado, que era a palavra, inclusive a missão, a Minustah, ela tem essa palavra de estabilização em francês com S, é, dentro do seu acrônimo ali. Bom, feito isso, teve o terremoto. Eu retornei para o gerenciamento da crise do terremoto, fiquei lá dez meses e tudo aquilo que a gente obteve durante é, os primeiros anos de missão, durante cinco, seis anos, aquilo foi destruído. Bom, de lá para cá houve a reconstrução do país, a missão finalmente deixa o Brasil retira as tropas do Haiti e a situação começa a se desestabilizar. Com o primeiro presidente eleito, ele faz o seu primeiro mandato já com bastante dificuldade, mas consegue terminar o mandato. O segundo, quando ele é sucedido, esse presidente, ele foi assassinado, agora o, o nome dele chama Jovenel Moise, ele foi assassinado porque ele estava no mandato e havia uma controvérsia em relação a esse mandato dele, porque ele foi eleito mas o país não aceitou a eleição, fizeram uma repetição de eleição, ele foi eleito de novo, mas para você ter uma ideia, o Haiti tem mais ou menos uns 11 milhões de habitantes e ele foi eleito com 600 mil votos. Você imagina. Então, a caramba, legitimidade nenhuma, né? Nenhuma, nenhuma. O povo realmente desacreditado das instituições. E é interessante que Cuba, que fica ali ao lado, do Haiti, a gente enxerga Cuba. É, é, tem a população mais ou menos igual, ali, 11 milhões, o Haiti agora já está com quase 12 milhões. E você. É, são populações muito pobres, com situações econômicas tristes. É, não dá nem para o haitiano fazer o que o, o cubano sonha, né? De sair atravessando ali o mar para chegar na Flórida, porque o haitiano ele teria que passar por Cuba primeiro e a situação em Cuba está terrível também. Bom. Esse já, é um... ah, vamos falar de Cuba, eu vou mostrar aquele vídeo aqui daqui a pouquinho. Mas... Exato. Mas... Então, o que, que acontece? Esse presidente, o Jovenel Mois, ele é assassinado, e o interessante. É que ele foi assassinado por um grupo de mercenários colombianos. E aí é a primeira dica né, para nossa audiência para entender o que, que nós estamos falando. Mercenários colombianos vão ao Haiti para assassinar o presidente. Como é isso e por quê? Então, o Haiti ele faz parte de uma rota muito importante hoje do narcotráfico. É, existe uma associação dos governos que vão se sucedendo. Para você ter uma ideia, o Haiti foi o país de toda a América Latina. É, e Caribe, juntando tudo isso, que teve mais governos depois das ditaduras ali, do Papadoc do Baby Doc, ali do, que é o, do, a família do Valier. Quando eles deixam o governo, por incrível que pareça, o Haiti era uma ditadura, mas era considerada a pérola do Caribe para o turismo, porque a situação era muito tranquila, era um, era um país seguro, agora vivia sobre um regime de força. A polícia da época. Dos Totomacut, que eram a polícia do, dos Duvalier, do eram muito violentos, mas o fato é que eu não sei, uma curiosidade, não sei nem se você sabia disso, mas o, a comunidade gay de São Francisco, o local mais assim sonhado era justamente ir para Labadi, ali para a área. Havia um clube médio também, perto de, de, de uma área que hoje em dia é uma área que é alaga, mas na época esse clube médio era muito, muito bonito. E os homossexuais de São Francisco eles achavam o máximo lá conhecer a população lá é, haitiana, né? Está sabendo ali. bem, Gerson. Oi? Tá sabendo bem, tá conhecendo muito. É, não, eu, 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 <laughs> eu, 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 eu essas histórias eram conhecidas por quê? Porque o Haiti, por incrível que pareça, era considerado o que hoje são as Bahamas, na época. Era um local de turismo, predominantemente de população oriunda da África, população negra, mas muito tranquilo. Bom, isso se deteriorou depois, exatamente quando vem a pegada, a proposta socialista, não por coincidência, né? Então, quando entra é, o Jean Bertrand Aristide e, e toda aquela pegada socialista, influência de Venezuela, Cuba, é, é todo um, um processo de desgaste, e esse processo foi sucedido por uma série de ocupações dos Estados Unidos. É, é, ocupações de missões é, é, internacionais, de conjuntos de países, até que finalmente aparece o governo Lula e quebra o galho dos Estados Unidos. Por quê? Porque o Brasil lidera a minustar com vários países, tinham 18 países no, no início, 19 países, países é, da Ásia como como Sri Lanka, por exemplo, como Jordânia, é, países da América Central, ali a é Guatemala e a América do Sul inteira. Bom, essa missão ela foi muito bem sucedida. O terremoto destruiu tudo isso e agora a situação se deteriorou de novo depois que o presidente é assassinado. E existe um primeiro-ministro ali tentando fazer as vezes de primeiro-ministro porque esse presidente assassinado havia dissolvido o Congresso dele. Ou seja, o Haiti vive uma situação caótica. É um estado foi... falido, né? Um estado absolutamente falido. Absolutamente falido. Agora é importante a gente entender que culturalmente você vê o malefício que o socialismo acaba fazendo para populações nessa exploração dessa questão identitária. Pouca gente sabe, mas o Haiti, eles têm dentro da lógica da cultura haitiana, eles têm a ideia que foi alavancada, né, foi estimulada por essa pegada marxista socialista de que o mundo ele é devedor ao Haiti. É como Sim. se eles se sentissem credores do resto do mundo. E qual é o malefício disso? É que o haitiano ele não se importa de ser sustentado pela comunidade internacional. Isso não mexe com os brilhos do Haitiano. Uma vez eu conversando com um grande empresário lá no Haiti, eu falei: vem cá, por que vocês resistem tanto a que a gente organize a aduana de vocês? Porque eu, eu, foi na minha parte da primeira parte da missão, o país estava muito bem, mas a gente não tinha conseguido ainda acertar as contas públicas. E nós investimos na aduana, na fronteira com a República Dominicana, e na aduana ali do Porto. E esse grande empresário de supermercado me falou uma coisa que eu não esqueci nunca mais. Ele disse assim: Coronel, pensa comigo. Hoje eu pego o meu contêiner que eu compro lá na, nos Estados Unidos, ele chega aqui num dia, no dia seguinte está na minha prateleira. E eu não pago nada, taxa, imposto, nada disso. Eu pago só uma propina ali para o porto, porque tem um, um pessoal ali que domina o porto. Se a gente organizar igual vocês querem, aí vai ter imposto, aí vai, vai ter burocracia, aí eu não consigo receber, receber minha, minha mercadoria rapidamente. Aí eu falei assim: Poxa, mas. E, e, e nem mesmo o sistema jurídico vocês não, não gostariam de ter para ter mais investimento estrangeiro? Ele disse: Olha, eu vou lhe contar uma história. O meu filho ele atropelou um haitiano e matou um outro haitiano aqui. Puro foi um acidente, não foi nada, não foi culpa dele, mas foi um acidente. Mas ele, o trânsito era muito caótico. O que, que acontece? Hoje em dia, o que, que eu fiz? Eu fui lá no juiz, entrei, procurei a família, fiz o enterro, dei uma grana para eles, estava tudo resolvido. Você já pensou se esse sistema jurídico que vocês estão implantando já vigorasse quando o meu filho é, Sim, atropelou? Ele, ele é, é um problema civilizacional. Mas o que está que acontecendo agora, propriamente dito, com essa questão de canibalismo? Então, o canibalismo, tá... na verdade, esse negócio de canibalismo é um pouco de exploração, né? É, claro. da, da, é, da, é, é uma forma de operação psicológica em cima da população. Porque existe toda aquela tradição do voodoo, né? Que hum. também é só 2% da população ainda é, segue essa, essa ideia. O voodoo seria mais ou menos o que é a quimbanda no Brasil ali, o pessoal que faz aqueles rituais em cemitério, com ossos de, de cemitério, que é uma, uma variação ali da Umbanda, da, da, do candomblé. É mais ou menos isso que é o voodoo lá no Haiti. Agora, o que, que acontece com é, essa exploração? É porque existe ex-militares. Nesse caso, há um líder chamado Barbecue. Então, eu e você que estamos aí na dieta carnívora, é, temos é, lá esse líder de gangue. Ele implementou a ideia de queimar os opositores, como é o microondas que o, o Elias Maluco fez lá, né, com o jornalista é, da Globo, né, o, é, o Tim Tim. Acho que era Tim Lopes. Tim Lopes, não era? Tim Lopes. Então, mais ou menos aquilo que o Elias Maluco fez lá no Rio de Janeiro, esse líder, o Barbecue, ele faz no Haiti, só que o, o bando dele faz questão de pegar pedaços ali da pessoa que foi queimada e comer ali, como se fosse um ritual, querendo intimidar a população. E veja que ele não queima somente opositores, não, ele queima policiais também. Então, hoje, 80% praticamente da capital Porto Príncipe está na mão dessas gangues. Elas são muito violentas. É uma característica do povo haitiano é que eles são muito amistosos com o estrangeiro, com o turista, mas eles são muito violentos entre eles, muito violentos mesmo. Então, é, para você ter uma ideia, durante o terremoto, veja que coisa. Um mês depois do terremoto do Haiti houve um terremoto no Chile e que foi seguido de um tsunami. Lá no Chile nós registramos vários saques. As pessoas saqueavam televisão, geladeira das casas colapsadas. E no Haiti não havia saque com 2 milhões de desabrigados, 250 mil mortos nos escombros, e não tinha saque. Por quê? Porque lá no Haiti, se você roubar uma coisa da casa de alguém, o pessoal vai lá e lincha, lincha mesmo a, a pedreja. Então, eles são muito violentos entre eles ali, e há um, todo um, um misticismo. Por isso que essa questão de canibalismo que você está falando. E aqui nos Estados Unidos está uma discussão gigantesca, inclusive, quando eu fui encontrar, encontrei a deputada uh, aqui, congressista americana, que também está nos ajudando, a Maria Elvira Salazar, que é aqui de, de, por Cuba, uh, quando eu a encontrei, nós tivemos uma... Ela, ela, inclusive, estava correndo de uma reunião para outra justamente por causa dessa crise no Haiti. E a preocupação é com o fluxo imigratório que vai acontecer aqui para os Estados Unidos. E um paralelo interessante é que o fluxo imigratório, eles também estão começando a ficar preocupados aqui com o fluxo imigratório que vai acontecer do Brasil, caso o Lula continue destruindo o país na velocidade que está que destruindo. Você Eu vou... tem razão. É porque você vê, a população do Haiti atualmente está uns 12 milhões. Hoje, aqui nos Estados Unidos, tem aproximadamente 2 milhões de haitianos. E tem mais ou menos um milhão e pouco cubanos. Você vê que hoje já tem mais haitiano aqui nos Estados Unidos do que cubano. Dizer, é, cubano. É, é É um absurdo. E além é. disso, você vê que a República Dominicana tem mais ou menos um milhão de haitianos. O certo. Chile está com 185 mil. Aquele, aquele venezuelano, tenente venezuelano que foi morto no Chile, ele foi morto numa favela haitiana. Vê, vê que coisa, lá no Chile. No Brasil, a gente tem aí uns 150 mil haitianos que ainda estão dentro do Brasil. Então, é muita gente. No Canadá tem, na França tem, nas é Bahamas verdade. tem. A, a, a população de haitianos fora do Haiti, hoje, já chega quase a 4 milhões de haitianos. Impressionante. Então, você imagina isso para o Brasil: com é, 200 milhões coisa. de brasileiros potencialmente podendo é, fugir do Brasil por causa da situação econômica ou a até tá ficando... da ditadura, né? A gente está ficando sem tempo para falar de Cuba, mas eu não quero deixar de passar aqui o vídeo sobre a situação de Cuba e te pedir para fazer um comentário final sobre isso. Deixa eu passar aqui o vídeo. Gerson, o, que, que, o que, que é isso? O que está que acontecendo em Cuba nesse momento? É, essas imagens que você está fazendo, elas são de uma localidade em Cuba que já tradicionalmente ela já faz esses movimentos. É a Avenida e... Paulista deles? Não, não, não é a Avenida Paulista, porque é bem longe dos centros mais conhecidos não, ali. Eu digo de... em termos de ser o local das manifestações. Local das manifestações, isso sim. Por quê? Porque nos outros locais de Cuba, é... infelizmente, a delação. Ou seja, o pessoal do Partido Comunista Cubano eles entregam mesmo. Então você vai para a rua é, já sabe que na semana seguinte está todo mundo preso. Nesse local aí é, já é uma tradição: o pessoal faz greve de fome, etc. Mas apesar disso, na última vez que houve essas grandes manifestações tem uns dois anos e pouco nós ainda temos presos, cento e poucos presos da última manifestação. E eles, alguns foram condenados igual ao Brasil ali, a 17, 15 anos de prisão. Acho pois é, onde é que pessoal... foi que a gente ouviu isso antes, né? Pessoas que foram fazer manifestação e acabaram presos. Exatamente. Eu acho que, de certa forma, eu não sei se você é, acompanhou isso, mas houve um acordo celebrado entre o Brasil e Cuba para que a gente tenha a, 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 o Instituto Rio Branco e o Instituto Correlato em Cuba agora, fazendo intercâmbio de diplomacia. Foi celebrado esse acordo agora em janeiro. Então, você veja né, o que, que nós temos que aprender com os cubanos. Pelo visto, o Supremo Tribunal Federal se inspirou, talvez ali o Alexandre, é, nesse tipo de reação, e está acontecendo mais ou menos a mesma coisa. Agora, os cubanos, né, Paulo, eles estão nessa situação, é a ditadura mais longeva da, da América Latina, eles já estão sofrendo com isso muito tempo, e a comunidade aqui no sul da Flórida, que eu e você conhecemos super bem, eles não aguentam mais. Por isso. O Trump foi o mais votado em Miami-Dade pela primeira vez, porque a comunidade latina não aguenta mais a política externa do Partido Democrata querendo né, aceitar esse tipo de coisa que não dá para aceitar. Né? E a política mesmo do Partido Democrata, por uh, coincidência ou não, né, e é claro que não, o democrata que obstruiu a realização da nossa audiência dentro do Congresso dos Estados Unidos, o Jim McGovern, ele é o maior aliado de que o governo americano retire todas as sanções contra Cuba, retire todas, retome as relações comerciais com Cuba, ele já esteve em Cuba inclusive naquela famosa visita que o Barack Obama fez, então, além das ligações dele com a FARC, do Foro de São Paulo e por aí vai, mas você vê como está tudo conectado globalmente, né Gerson, é uma, é uma coisa só, Gerson, obrigado pela, pela tua visita aqui rápida é, estaremos juntos no um domingo no Estudo Bíblico Racional é isso aí. Estou na corrida que eu tenho uma live agora para a TV Flórida e eu tenho hoje, estou à noite de novo no Braddock Show, então hoje eu também estou na corrida. Ó, hoje, inclusive, você que está assistindo pela TV Flórida já fica aí para assistir o Gerson Gomes. Obrigado, Gerson. Gerson. Valeu, um abraço. Bom, esse, esse assunto é absolutamente escabroso e a imprensa não tem falado sobre isso. O Gerson é a pessoa que eu conheço que mais sabe de Cuba. Bom, eu agradeço imensamente a audiência de todos vocês. Uh, no programa de hoje, mais uma vez, recorde de audiência, mais uma vez, mais audiência que a Jovem Pan e CNN Brasil com muita sobra. Eu convido uh, aos que estão nos, nos assistindo, a baixarem um VPN, muito importante. Eu tenho um link aqui na descrição do Proton VPN para vocês baixarem. O link é esse aqui que está aqui na descrição. Você consegue é, baixar o Proton VPN para Android, para iPhone, etc. Para as pessoas que estão me perguntando qual VPN usar. Então recomendo fortemente que usem o Proton VPN, cujo link está na descrição. E, obviamente, relembrando aqueles que podem apoiar o meu trabalho, é, cliquem no link aqui de baixo. Duas formas de apoio, você pode me apoiar com um pouquinho por mês, menos uma promoção do McDonald's, ou pode me apoiar de forma mais robusta com 49,99 e entrar aí no grupo seleto dos meus patronos Gold. Muito obrigado a todos pela audiência, na quinta-feira nós temos mais Paulo Figueiredo Show.